comigo, vamos falar agora de hambúrguer. 22 hambúrguerias de Maringá se reuniram para fazer um dia do Hambúrguer Day. Distribuir hambúrguer doidado para molecada, para criançada. Acho que foram mais de 200 hambúrgueres que foram entregues. Eles me avisaram também que eu ia lá comer um hambúrguer, hein? Aí, já pensou? Eu queria um duplo. A reportagem, você, Letícia. Hambúrguer quentinho. Quem aproveitou essas delícias foi essa criançada. É que esse é o Burger Day, o dia do hambúrguer. Quem está promovendo este evento é o Maringá Food Festival. Todo ano, antes do Festival de Hambúrguer, o pessoal realiza essa ação social. Esse ano a gente está convidando todas as crianças a virem aqui. Normalmente a gente traz os estabelecimentos, chega os hambúrgueres e a gente entrega para as assistências, né, para as entidades de assistência. Hoje não, a gente está criando um momento, isso que é especial para a gente também. É diferente, muda um pouco, né, o contexto, até todas as hambúrguerias têm que estar aqui hoje para entregar, isso é um pré-requisito, mas não é esforço nenhum, todas se doam bastante. Então dou até mais do que o combinado. Então todas vão vir aqui, estão abrindo a cozinha delas antes do previsto. Isso é extremamente importante para poder atender todas as crianças. Em torno de 250 crianças a gente tem aqui hoje. As crianças foram chegando, ansiosas pelo hambúrguer. Vocês estão animados para comer hambúrguer? Mas antes, a meninada brincou bastante, pulando corda, jogando xadrez, desenhando, um monte de brincadeiras oferecidas pela Secretaria de Esportes e Lazer, que este ano, junto com a Secretaria de Turismo, participaram desse dia. São 250 crianças de três instituições aqui da cidade. E para distribuir hambúrguer para essa criançada, o evento conta com a colaboração de 22 empresas, que chegam aqui e entregam seus lanches. Esta é a segunda vez que Maicon participa do Festival de Hambúrguer, mas é a primeira vez que ele participa da entrega. Muito legal, né? Porque a gente acaba tendo essa interação realmente, ainda mais com as crianças aqui. Às vezes a gente fica tão focado no trabalho, no dia a dia, na rotina ali da hambúrgueria, né? Que acaba, às vezes, não tendo essa proximidade com as crianças aqui. Então é muito legal, assim, tanto desde o momento que a gente começou a produção, né? O pessoal lá na hamburgueria, né? Os funcionários já foram, pô, que legal, a gente vai poder fazer algo realmente para ajudar, enfim, para que as crianças possam comer, provar. Então até o jeito de fazer é diferente, né? A gente acaba colocando um pouco mais de amor ali na hora do preparo mesmo, né? Então foi realmente muito bom. Colaborar com o Burger Day é um pré-requisito para poder participar do Festival de Hambúrguer, que começa no dia 9 deste mês e vai até o dia 26. Fica o convite para todos estarem presentes a partir de quinta-feira, do dia 9 ao dia 26 de março. Então hoje é considerado o maior festival de hambúrguer do Brasil e a nossa busca é para eleger o melhor hambúrguer da cidade. Então são 22 participantes, tem hambúrguer de camarão, tem hambúrguer com queijo empanado e costela, então tem para todos os gostos. Todos os hambúrgueres são acompanhados também de onion rings, né, com uma cebola frita, e também a parte de sobremesas e bebidas também a gente tem vários cupons, vários descontos para todo mundo que vai estar participando. Guilherme trabalha em uma panificadora de Maringá que vai estar concorrendo no festival. O grande diferencial do lanche deles é o pão brioche. A gente sabe que a gente está com pessoal de peso aí, só que um diferencial que a gente vai vir esse ano é um pão de fabricação própria, a base dele é a manteiga Presidente. Eu acho que a gente tem uma coisinha especial no tempero aí. A gente tem um diferencial do pessoal aí. Quem já experimentou um pouquinho desses hambúrgueres foram as crianças. A garotada aprovou. Os lanches são tão gostosos que tiraram só notas altas. O que você mais gostou do hambúrguer? A carne, tá muito bom. Se fosse pra dar uma nota, quanto que você daria? 1000. E aí, Rian, como que tá esse hambúrguer? O que você achou? Ah, tá uma delícia. Muito bom aqui, eu gostei bastante. Tá, e esse hambúrguer eu vou comer ele todo, vou tentar repetir também. Então aproveita aí, pode comer. O
Festival de Hambúrguer está começando e a criançada já começou a experimentar também. Que legal aí, ó. Parabéns pelos 22 participantes, né, que fizeram os hambúrgueres para que as crianças primeiro experimentassem primeiro para ver qual que é o bom. Só não falaram qual que é de qual, né? E eles foram pegando ali. Mas com certeza eles aprovaram todos, entendeu? Porque comeram que não sobrou nada. Legal, parabéns aí aos organizadores, que legal mesmo, né? Eu quero descobrir onde são os participantes aí para mim ver se escolher um ou dois para mim comer o hambúrguer para ver se é bom. Eu sou o rei do hambúrguer também. Hambúrguer e cachorro quente é comigo mesmo. Eu, todo final de semana, eu tô de plantão comendo num lugar ou no outro. É maionese verde, é maionese com alho, é não sei o quê, não sei o que lá. Parabéns aí aos participantes. Vou tentar descobrir lá na página dele onde estão os 22 que estão participando para mim ir lá em um deles para mim comer para ver se vale a pena, se vai ser campeão ou não. Legal. Então vamos aproveitar que o campeonato do hambúrguer está começando aqui em Maringá, tá bom? Agora está